Nossa, como é que eu passo pra lá? Meu Deus. Ah, o xarope tá aí? Tem que cortar um pedacinho. Ver esse nome, né? Cola em cima. Meta cobra! Vai fazer o... essa aí aqui? Vou fazer as balancinhas de volta. Já vai dar mais um grau. Você tá doido. E olha o modelo meteu um chão de deco. Olha a diferença pra vocês verem. O eixo original dele. E olha o eixo de deco. Dá uma diferencinha grande, né? Aí, retinho. E nós vamos meter as balanças que era dele já antes. Já vai dar mais um grauzinho. Olha a diferença, ó. Daquela ali pra aquela lá. E aí vai dar uns 10 graus de inclinação a mais. Pura, louco. Cai no dedo e já dá, né? Meu Deus do céu. Fica aí, ó, lá. Aí, ó. Botar de outro jeito pra ficar certo. Cagar tudo mortão aí. E aí? Agora limpa o moletom. Dá um 10, vai dar uns 4 dedos mais alto. Tá bom. Pelo menos quando carregar não vai baixar tanto. Você tá doido. O modelo tá que nem criança quando ganha doce, né? Hã? Louco pra ver o troço no chão, né? Você tá doido, né? Vai dar de encostar no chão agora para achar que veio. É, sonho de criança, né? Arrastar o para-choquinho no chão, né? Você tá doido. Tá desumando o carro. Fala, lá na canela de... Já ia dar o ganho, né, cara? É os guris da Regis. Não é o que faça. Ficou bonitinho. Ficou bonitinho, né? É, agora pra passar a quebra-mola já tem que erguer a suspensão, senão já... Dá pra baixar uma 10, né? Você tá doido, moço? Ficou engolindo o pneu? O Girino tá nervoso, que tá sem carga, né, Girino? Tá nervoso, coitado, né? É? Você tá doido, cara. Olha lá, tá nervoso aí lá, o caminhão estacionado lá, ó. Tu é doido, né, cara? E eu tô aí, não sei se vai sair hoje. Trocou a balança de um lado ali, agora vai trocar do outro aqui. Vamos, gordinho! Certo, vai fazer ou embora hoje, né? Hã? Vai fazer ou embora hoje, né? É? Na balança. Na tua parte tá garantida? É, a tua parte tá certa, agora só falta do para-choque. Olha, gordinho. Agilize, nego, por favor. Nego do céu, você tá ficando é louco, nego. Tirar daqui, senão os canhão começam a tremer. Porque ela vai saber o que é. Tá queimado. Mas dá pra baixar uma golinha, né, modelo? Dá, né? Dá um 10, né? Dá pra dar uma rebatidinha nas molas. Agora você vê assim, igual aquele. Você tá doido. Esses aí estão bem à toa. Bem à toa. É? Bem à toa. Placa da Elete, né? A placa, o radar só pega de trás. Fala, rapaziada. O moletom tudo sujo, ó.
cara vai se meter nos bagulho, olha. Você tá doido. Ó. O gerente se encantou no 1518. Ó o carro. Já deu um grauzinho, ó. Comparei com o chassi. Você tá doido. Tem que cortar o para-choque, né? Cortar um... Deixar ele com 45 do chão. Eu medi ali com 45, vai dar aqui nessa... Na tarjetinha aqui. Tem que cortar. Aí eu vou puxar lá na bomba lá pra medir certinho. Pra ficar na altura certinha, né? Pra não dar problema. Vai ficar grandinho ainda para achar. Ficar com 60 ainda. Aí, ó. Já deu um grauzinho. Você tá doido. Ó. Ó. Ó do Six. O que achou? Aqui é top, né? Hã? Toma lá nos olhos, né, cara? Olha a altura. Olha, doido. Olha a carretinha da Timbó. Boneca todo gatão. Ah, vamos comprar alguma coisa? Vamos roubar.